fazer uma brincadeira assim, vem qualquer um levando no jogo. O cara tá sendo um arrojador da banda da hora. Ele colocou a 3,5 metros. Se não fosse o Julião aí na raça, alguém ia estar junto tudo de novo, cara. Não tinha o lugar de subir esse palco aqui hoje, não. Pegando na porta. Obrigado, Julião Irantares, vai ter dado uma força pra gente aí. Valeu.